nós até ligar o flash nem a pau. Mas filmando não acende não. Filmando não liga não. Era pra acender, rapaz. Era pra acender, né? Mas não acende não. Bala aqui, eu. Tá vendo o vídeo, pô? Tá ligado, tá ligado que é dois anos. Não, é só pra filmar a cara dos meriantes que tava aqui na festa. Deu bala, bala na voz. Bota lá e o Cauã. Filmar ele dormindo.